acendeu ali, era aí, foi pra parar. Acabou! Então, será que toda vez nessa sala vai ter esse amplificador aqui na lata? Bom, antes, hein? Se for, nunca mais quero três, velho. Nossa, achei essa música mó pesada. Deixei no chão ali, eu não vi nada. Você cantou, cara. Quebrou a lente ou só soltou? Da hora. Não, quebrou mesmo. Não, a música... Virou duas. Mas isso não quebrou a armação, né? Você lembra? É, não. É, então, fazer, mas eu tenho uma mais. Eu tenho outro em casa desse aí. Tranquilo. Eu lembro de adrenalina que a gente fez fora. Não, assim. Não. Bem que eu tenho chato de arrumar a armação. Lente é rápido. É, vou levar lá. Eu vou ter que fazer os testes de novo, porque eu não sei como é que vai. Pô, seu cabo, né? Susto, velho. Eu quero ver uma outra vez. Onde é que eu fiz um bagulho de ouvido, hein? Okay.